dottorato in scienza politica da URCS e si occupa di welfare, si occupa di gestione ospedale, gestione salute, sta facendo la tesi sul tema, però per me è ottimo per spiegare l'ultimo capitolo del libro d'Alessa, che è un caso brasileiro. Então, ma io vou deixar poder falar também, te apresentar. Tá bem, então, boa noite, Cristiane. Boa noite, Juliano. Boa noite, David. Boa Meu nome é noite. Mike. Boa noite. Eu sou aluno do doutorado em Ciência Política, sou orientador do David e eu pesquiso políticas de saúde já há algum tempo, desde a graduação. E o David me convidou para dar essa aula aqui, para conversar com vocês, que envolve um pouco de algo que eu pesquiso já há algum tempo, que é a formulação do SUS, a questão das políticas de saúde no Brasil, né? E a base dessa aula é o último capítulo da Alessa, do livro que vocês vêm trabalhando, provavelmente na disciplina, em que fala sobre a construção do estado de bem-estar social no Brasil. Isso, esse que o David mostra aí, né? Então, eu vou falar um pouco sobre como se dá a construção das políticas sociais no Brasil, como que a autora apresenta nesse capítulo, que ela divide por dentro de algumas ondas. E para trazer exemplos mais explicativos, eu vou trazer coisas que estão mais relacionadas, que eu tenho mais afinidade, que no caso são as políticas de saúde, né? A criação do SUS. Então, a série Alessa, ela divide a construção, né, a difusão de direitos sociais no Brasil em três grandes ondas. A primeira seria de um bem-estar corporativo, né, que vai de 1930 a 1964. A segunda é um universalismo básico, de 64 a 84. E posterior a 1988, né, com a Constituição Federal, nós seríamos um universalismo estendido. Tá? Então, ao decorrer dessas ondas, a gente vai percebendo como vão mudando a construção e a distribuição dos direitos sociais. E eu acho muito interessante a gente atentar para a questão da universalidade desses direitos. Isso é muito importante para entender, né, por exemplo, por que que a gente tem duas ondas, uma chamada universalismo básico e outra chamada universalismo estendido. Isso tem a ver com para quem que esses direitos sociais estavam direcionados, né? Se eram direitos universais para toda a população ou se eram direitos que estavam restritos a determinadas camadas da população. Então, a primeira dessas ondas é o bem-estar corporativo, que se remete ao período ali da Era Vargas, né, começa em 1930 e vai até 1964. Eu até coloquei aqui uma figura do Getúlio Vargas, né, com o slogan Trabalhadores do Brasil, que é a maneira com que ele geralmente começava os discursos dele, né, Trabalhadores do Brasil. E foi assim que fica conhecida esse período em termos de difusão de direitos sociais através do vínculo trabalhista, né, a incorporação social via mercado. Então, os avanços que se tem, né, porque até então o que se tinha em termos não se tinha políticas sociais antes disso, né, que as políticas começam nesse período através dessa incorporação via o mercado de trabalho, via os trabalhadores que têm um vínculo empregatício estabelecido, um vínculo fixo, né, e que com o governo de Getúlio Vargas passam a ter determinados direitos, né, auxílio-doença, afastamento, né, e isso começa de maneira ainda muito incipiente, até em função da economia do país naquele momento, né, que era uma economia agroexportadora, então não se tinha condições de expandir muito em políticas sociais, em termos de Estado, né. Então, tudo funcionava a pleno serviço do capital. O que a autora quer dizer com a pleno serviço do capital? É que eram direitos sociais que estavam focados em fazer com que o trabalhador pudesse trabalhar, né? Ou seja, poder fazer com que o capital funcionasse, né? O mercado funcionasse.
Eu vou ter que deixar passar. Então, o que que a gente tem? Tem alguns pontos, alguns acontecimentos específicos de se observar dentro dessas ondas, né? E aí, dentro do bem-estar corporativo, antes um pouco disso, né, em 1923, teve a criação da Lei Eloy Chaves, que é um marco para a criação da Previdência Social, né? E com a criação da Lei Eloy Chaves, são criadas as caixas de aposentadorias e pensões. Só que nesse momento, a Lei Eloy Chaves, lá em 1923, ela estava destinada exclusivamente aos ferroviários, né? No momento em que as ferrovias tinham um fluxo muito grande de trabalhadores no país, né? Então, com essa lei, se criou uma caixa de aposentadoria para os trabalhadores das ferrovias, que posteriormente vai dar origem ao que a gente tem atualmente enquanto previdência, mas isso, né, pode ser considerado como início da previdência, né, o marco, a criação dessa lei, que é o primeiro momento no país em que se pensa em fazer uma reserva do salário do trabalhador para o momento em que ele adoece, para questões como auxílio-doença, questões de atendimento médico ao trabalhador, e ainda nesse momento não estava nem vinculado à família ou benefícios mais estendidos, eram coisas bem incipientes, né? E aí, em 1930, com o governo Vargas, né, criado o Ministério do Trabalho, Ministério, e aí no início era Ministério da Educação e Saúde, era juntos, né? E em 1933, o Vargas cria as IAPs, são os Institutos de Aposentadorias e Pensões, né, que eram organizados por categoria funcional, e naquele momento não eram todas as categorias funcionais que possuíam esses institutos, eram os marítimos, bancários, comerciários, se não me engano, enfim, eram poucas categorias funcionais que possuíam institutos onde havia uma reserva, né, e essa reserva iria trazer determinados benefícios para o trabalhador, só para aqueles trabalhadores que contribuíam para o instituto. Então, em questão de direitos sociais, percebam que era algo bem restrito a quem tinha o vínculo trabalhista, né? Em 1943 é criada, né, a Consolidação das Leis Trabalhistas, né, que recentemente passou por uma série de desmantelamento, né, com a reforma trabalhista que a gente teve nos últimos anos, mas que foi um marco em termos de regulamentação de carga horária de trabalho, em termos de direitos trabalhistas, né, enfim. E aí, de 46 a 64, tem algo que a gente pode chamar de um período inercial, né, que é algo que não teve grandes avanços em termos de direitos sociais, né, a não ser em 53 o desdobramento, né, do o Ministério da Saúde, que antes era junto com a Educação, passa para um Ministério próprio. E em 1960 é criada uma lei orgânica da Previdência Social, né, que uniformiza os IAPs, né, tem uma, então, uma regulamentação mais formal, porque antes cada IAP tinha a sua própria regulamentação. Aí em 1960, com a lei orgânica, todos os IAPs tinham a mesma regulamentação, mas ainda assim era um instituto para cada categoria funcional, era de acordo com a forma com que as categorias tinham seus institutos para que houvesse a contribuição. E aí tem um fator que é interessante da gente observar também, que é essa movimentação, né, o êxodo que teve no país nesse período ali da década de 50 e 60, né, vocês podem ver que até a década de 50, né, a população rural era, a concentração da população brasileira era estritamente rural, né. A partir da década de 50 começa a haver uma inversão nisso, né. As cidades começam a se urbanizar, as pessoas começam a buscar os grandes centros urbanos, e isso vai ser um diferencial também para que se criassem políticas sociais, né? Afinal de contas, grandes cidades com uma concentração muito grande de pessoas geram uma demanda muito maior por políticas, pela organização de direitos sociais, né? Desde saneamento, moradia, saúde, enfim, assistência social. Então, esse momento da década de 50 e 60, um momento de grande êxodo da população rural para as cidades, é algo importante vocês perceberem, que vai desencadear uma série de outras ações que a gente vai ver, né, em relação a como que
os governos vão desenvolver outras políticas para lidar com essa grande concentração de pessoas que agora passam a viver nas cidades. E aí, de 64 a 84, a gente, né, o país viveu a segunda onda, né, que a Celia Lessa chama de universalismo básico. Por que que é universalismo básico? Algumas coisas mudam em relação ao que se tinha anteriormente, né, com esse bem-estar corporativo. Né? Vocês podem ver que no bem-estar corporativo é algo estritamente ligado a corporações, né, ao vínculo trabalhista. Nesse universalismo básico, há uma certa unificação dos institutos, tá? Então vai se ampliar as categorias profissionais que vão ter contribuição com o Instituto de Previdência, né? Então mais trabalhadores vão ter acesso à previdência social e benefícios no momento de adoecimento, enfim, né? E, ao mesmo tempo, vai ser ampliado um segmento privado de acesso à saúde, né, um período de modernização do Estado, né, ali da década de 60, né, o período do regime militar, né, apesar de todas as questões que teve, foi um período de modernização em diversos setores da sociedade, né, a criação de diversos hospitais, os principais hospitais que a gente tem no país, ocorreu nessa época e foi incentivado muito por um movimento da modernização hospitalar, né, então os hospitais eram construídos com grandes diferenças estrutura, né, muitas especialidades funcionando dentro daqueles centros hospitalares, só que isso não tinha acesso para toda a população, né, era algo restrito às pessoas que contribuíam com os institutos. Então, houve uma modernização da saúde, porque o Estado investiu na construção de hospitais, centros de saúde, mas isso era específico para pessoas que tinham, para estratos sociais que contribuíam para os institutos. Então, houve uma modernização da saúde, mas para quem, né? E aí teve uma influência muito grande de um modelo de atenção à saúde que é um modelo curativista, né? Por isso que é a construção de hospitais, né? A noção de que no hospital que o indivíduo vai ter o atendimento às doenças dele. Eu coloquei ali até a propaganda do laboratório Saratudo, porque foi também, para além desse avanço da medicina em termos hospitalares, também foi um avanço da indústria farmacêutica, né? Essa coisa da automedicação, as pessoas, por não terem um acesso formal ao serviço de saúde, havia muita automedicação, e a indústria farmacêutica, como é até hoje, se aproveitou muito disso para ampliar o seu mercado de trabalho, de consumo. Né? E aí, alguns pontos a serem demarcados desse período, que é interessante ver. Por exemplo, em 1966, como eu falei, foram unificados os IAPs no Instituto Nacional da Previdência Social, que a gente tem até hoje. Então, como eu falei, antes os IAPs eles eram restritos às categorias funcionais, né, os marítimos, comerciários, bancários. Em 1966, com a criação do INPS, todas as categorias funcionais passaram a ser regidas por esse instituto. Então, não era mais uma coisa que por categoria tinha um instituto, foi uma unificação. Com isso, se amplia, né, a gama de trabalhadores que passa a contribuir, né, a ter uma reserva para o momento de adoecimento, para ter seus benefícios de saúde atendidos, né, mas mantém, né, o acesso à saúde e aos benefícios sociais restritos às pessoas que contribuem com o INPS. Então, à medida que a unificação ela aumenta, em certa medida, o número de trabalhadores que têm os benefícios, ela mantém a restrição, né, e a exclusão de outras classes sociais. Em 75 foi criado o Sistema Nacional de Saúde. Né? E aí tem um fator interessante, que foi criado um sistema de saúde maravilhoso. Ele servia para coordenar algumas ações pontuais de saúde relacionadas à vigilância, à vacinação, mas não era um sistema de saúde focalizado em prestar atenção à saúde para a população. A prestação de serviços de saúde, ela estava ainda focalizada na previdência. Né? Então, as ações do Sistema Nacional de Saúde eram muito focalizadas e não tinha essa amplitude que se tem atualmente com o SUS, não era um sistema universal. Era um sistema nacional
porque tinha essa noção de coordenação das ações de vacinação, de epidemiologia, mas ainda era tudo muito incipiente, né? Em 76, já ali dentro do SNS, foi criado o PIAS, que é o Programa de Interiorização de Ações de Saúde e Saneamento. E aí isso é interessante porque o movimento que deu origem à atenção primária, à saúde, que hoje em dia é considerada uma das ações fundamentais para o funcionamento de sistemas de saúde de qualidade, ele surge na década de 70, mundialmente, né, na Conferência de Almata. E aí isso influencia uma série de outras ações, né? Por exemplo, esse programa de interiorização das ações. Porque o Brasil é um país muito grande, né, muito extenso territorialmente, e esse programa tinha como objetivo conhecer territórios que estavam mais distantes das grandes cidades, das grandes metrópoles. Então, era um programa que tinha como objetivo explorar as condições de saúde da população e fazer de certa forma, um levantamento das condições epidemiológicas. Tá? Isso é algo que vai fundamentar o que posteriormente a gente tem como atenção primária, né? Que a atenção primária tem isso como objetivo, de conhecer o território, conhecer as demandas de saúde da população, os aspectos epidemiológicos. Só que nesse momento isso era feito muito pontualmente e era centralizado no governo federal. Era o governo federal que determinava onde essas ações do PIAIS seriam realizadas, né? Isso poderia ser em qualquer lugar do país, né? Tipo, o foco era justamente em regiões que não tinham tanto acesso de saúde, para ver como eram as condições, mas ainda era de uma forma muito lenta e muito focalizada. Então, não tinha essa intenção de universalizar e de trazer as pessoas para o sistema de saúde. No ano seguinte, em 1977, foi criado o Instituto. Daí é uma sopa de letrinhas, né, que vocês veem. São vários institutos, várias siglas, né? E em 77 foi a vez do INAMPS, que é o Instituto Nacional da Previdência Médica Social. E aí isso também foi uma espécie de avanço dessa segunda onda, que foi de separar a assistência médica da previdência, né? Que é o que acontece com o INAMPS. O INAMPS passa a ser responsável pelo atendimento médico de saúde, né, pelo atendimento de saúde, às pessoas que contribuem com o INPS, né? E aí o INPS fica responsável só pela previdência. O que antes era tudo dentro de um instituto, foi criado um outro para ficar responsável pela atenção médica. E aí isso traz uma série de benefícios, porque a partir desse momento o trabalhador vai ter um acesso direto, né, ao plano de saúde, na medida que ele contribui com o instituto, né? E a questão de separar da previdência também traz, né, uma distinção importante, né? Não são coisas tão similar a ponto de serem tratadas dentro da mesma instituição, né? Tu ter uma instituição específica para atendimento médico faz com que várias especialidades estejam centralizadas ali. No momento de adoecimento do trabalhador, até mesmo a burocracia para ele ter acesso a um benefício de saúde, um auxílio-doença, um afastamento temporário, isso foi focalizado no INAMPS. O INAMPS seguiu até 1993, né, alguns anos depois da criação do SUS, que ele foi extinto, né, e até porque não tinha mais sentido a continuar existindo, né, um instituto desse porte, uma vez que tem um sistema único de saúde, né. E uma vez também que, dentro desse período, né, o sistema privado continuava sendo alimentado e construindo simultaneamente. E, bom, a gente vivia, né, nesse período ali da década de 70 e 80, né, um período de regime militar, que foi um momento de ebulição de muitos movimentos sociais, né, movimentos sindicais, trabalhadores da saúde, estudantes universitários, sanitaristas, que começaram a fazer frente à necessidade de haver um sistema universal de saúde, né? Eram várias epidemias também que estavam existindo no país na época. Se vamos parar para pensar, década de 70, 80, o auge da epidemia de AIDS, para outras epidemias também, né? Sarampo, enfim, todas essas
doenças que precisavam ter um controle, que para isso, né, diante do tamanho do país, necessitava que fosse um sistema unificado. E aí esses grupos, esses movimentos sociais começaram a se reunir e formar o que foi chamado de Movimento da Reforma Sanitária Brasileira. Isso tinha como pauta principal a construção, né, do sistema de saúde que incorporasse essas ações como a do PIAIS, né, que é de criar um programa de interiorização, de buscar o território nas ações de saúde, buscar expandir, né, para todas as camadas da população, não só para os trabalhadores que contribuíam para o INPS, mas para todo mundo, porque se vocês forem parar para pensar, naquele momento, olha quanta gente não tinha acesso à saúde, né? Hoje em dia mesmo, né, com a quantidade de trabalho informal que a gente tem, se não tivesse o SUS, se dependesse só de quem tem um vínculo formal com carteira assinada, muita gente não ia ter acesso a nenhum serviço de saúde. E era o que acontecia naquele momento. Então, o movimento da reforma sanitária, ele clamava por isso. E aí foram sendo realizadas conferências, até que em 1986, na oitava Conferência Nacional de Saúde, ficou muito famosa por ser a conferência que criou, digamos assim, o um modelo, né? Criou o SUS, né? Foi onde nasceu o projeto do Sistema Único de Saúde, com todos esses movimentos sociais reunidos, e dentro de um período que era um período de reabertura, né? Um período de redemocratização, né? Havia já nesse momento uma abertura para que os movimentos sociais pudessem participar, já estava se falando num processo de constituinte, então a reformulação de direitos sociais estava em pauta nesse momento no país. E aí, com essa conferência de saúde, foi criado o projeto do SUS. No ano seguinte foi criado o SUDS, né, que foi o antecessor ao SUS, que é o Sistemas Unificados e Descentralizados de Saúde, que tinha como pauta, que é o mesmo projeto do SUS, só que foi ainda vinculado ao INAMPS, né? O financiamento dele passava pelo INAMPS. Foi uma prévia, né? Estava nesse momento de reformulação, constituinte, enfim. E aí o SUDS veio com isso, já trazendo essa proposta da descentralização, que é uma das pautas principais do SUS, né? A questão da regionalização, das coisas não ficarem centralizadas no governo federal, porquanto centraliza as decisões. Ao mesmo tempo que é importante ter uma coordenação no governo federal, é necessário que haja uma descentralização para que o município possa decidir também sobre a sua rede municipal, rede local de saúde. Então, os estudos tinham um pouco disso, de testar como que seria essa descentralização, né? Então, foi através dos SUDs começaram a ser criadas as regiões de saúde, os distritos sanitários. Então foi meio que tipo um projeto piloto do SUS. E aí o que que a gente tem que a gente pode entender dessas duas primeiras ondas, né? Elas contribuíram muito, de forma muito incipiente, na difusão dos direitos sociais, né? A era Vargas demarca a construção dos direitos ainda muito ligadas a uma característica corporativista, né, direitos trabalhistas, né, e a criação das instituições previdenciárias. No período do regime militar, se amplia em alguma medida esses direitos que estavam sendo construídos, porém, e a atuação das instituições. Porém, continua ainda, né, o acesso à saúde. Estudante limitado, né, ao vínculo empregatício, né, e o modelo de saúde centrado no modelo hospitalar e curativista, né, alimentado pelos interesses do capitalismo. Porque hospitalar e curativista, né, não existiam postos de saúde como os que a gente tem atualmente, que buscam entender a lógica comunitária, né. O indivíduo adoecia e ia para o hospital para pronto atendimento, né, o ambulatório. E o foco era cuidar da doença, né? Isso, uma lógica curativista. E dentro desses movimentos mundiais que estavam acontecendo, né, dentro desse período, década de 70 e 80, estava se vendo que não era um modelo mais adequado, né? Era necessário criar um tipo de política que saísse dessa lógica curativista para ser mais efetivo, para trazer menos custos para o Estado,
e mais benefícios para a população, né? Porque o curativismo, ele vai tratar de ti no momento em que tu adoece. Mas muitas coisas não estão relacionadas apenas ao teu adoecimento momentâneo, relacionadas às tuas condições sociais, se tu tem depressão ou não, coisas que não vai ser observadas, não são observadas numa lógica curativista, que é daquele atendimento de urgência e emergência, né? Bom, então, né, com o passar dessas duas ondas, né, vai se nesse movimento da reforma sanitária, de uma que vinha também um incentivo global para que se criasse uma atenção primária, saúde, compreender o indivíduo no seu contexto, né, foi se entendendo, né, e a criação do SUS tem a ver com isso, com esse novo conceito de saúde, né, a necessidade de englobar outras variáveis, que não apenas as variáveis patológicas da doença, né? E entender, né, quais medidas mais adequadas para o controle das epidemias, né? Medidas mais centradas no controle das pessoas ou medidas ampliadas relacionadas ao controle do ambiente em que o indivíduo vive. É, porque, como eu falei, era um momento em que, se vocês forem pesquisar, o país vivia uma efervescência de epidemias, né? E para tratar todas elas, era necessário que o Estado tivesse uma compreensão de como buscar a causa disso, não só nas pessoas, mas no ambiente que elas viviam, né? E aí o conceito de saúde passa a ser inseparável das condições concretas de existência, né? O que que se quer dizer por isso? Com um sistema de saúde organizado por uma atenção primária, o foco que vai se ter não é apenas nas pessoas no momento em que elas adoecem, mas na causa do adoecimento das pessoas, né? E daí vai se buscar prevenir o adoecimento. E é aí que vem a lógica do posto de saúde. Bom, se tem um posto de saúde perto da minha casa, com uma equipe mínima, um médico clínico geral, não precisa ser especialista, um clínico geral, que vai cuidar das minhas condições de vida, vai acompanhar as condições de vida da família, a gestação da mulher, o nascimento, a vacinação das crianças, né? Isso vai fazer com que as possibilidades de adoecimento e principalmente de agravamento das condições de saúde das pessoas sejam menores, o que vai gerar menos custo para o nível, para as especialidades e para os serviços mais complexos do sistema de saúde, né? Essa lógica impede que o indivíduo precise chegar a uma cirurgia, por exemplo, para resolver um problema de saúde. Então, a intenção é essa, é tratar os problemas enquanto eles ainda são tratáveis de uma forma mais simples, né? Mais razoável. E aí, por que que se fala em um universalismo estendido pós-Constituição Federal de 88? Porque que a gente tinha antes era um serviço focado, né, nas pessoas que tinham vínculo trabalhista, e a questão da universalidade faz com que todo indivíduo dentro do território nacional possa ter acesso ao serviço de saúde. E aí, independente do vínculo dele com categoria trabalhista X ou Y, todo indivíduo. Por isso que é universal, porque não vai estar restrito a nenhuma camada, nenhum extrato social. E aí não é só universalidade, né? Aí entra também a questão da integralidade, que é isso que eu estava falando, de incluir outros níveis de atenção, né? Uma atenção primária, para evitar que o indivíduo adoeça e precise de uma especialidade, de um atendimento mais complexo. E a equidade, que é o terceiro pilar do SUS, né, vem em função do alto nível de desigualdade social que a gente tem no país, né? A equidade, então, ela quer dizer que a gente precisa tratar de forma diferente os diferentes, mas sem deixar que ninguém fique sem assistência, né? Isso não significa que o SUS é um serviço de saúde para pobre, como muitas vezes, né, é taxado. Ah, é o plano de saúde do pobre. Só que não, né? Todo mundo usa o SUS, de diferentes formas, né, seja pela água que a gente tem na nossa torneira, seja pelo alimento que a gente compra no supermercado, que passa por um sistema de vigilância sanitária, né?
Mas a equidade, ela diz respeito a observar que determinados estratos sociais, determinadas camadas da população vão precisar de uma atenção diferenciada. Então, é nisso que o SUS vem como um diferencial, de trazer uma atenção especializada para a população que precisa de uma atenção especializada, né? E além desses três princípios, a gente tem hierarquização, que entra nessa questão dos princípios, né? Tipo, da atenção básica, especializada, enfim. A descentralização, né? Que a partir daí os municípios têm mais autonomia para decidir sobre a sua rede de saúde. E o controle social, que é o controle da sociedade sobre as decisões, né? A sociedade passa a participar também das decisões. Então, isso é muito importante para que um município pequenininho, lá no interior do estado do Rio Grande do Sul, tenha sua realidade ouvida para a formulação da Política Nacional de Saúde, né? E aí, aqui eu tenho um organograma que ajuda a entender um pouco mais sobre essa questão da hierarquização e a descentralização do SUS, né, da divisão das políticas, né? A Constituição Federal de 88, ela demanda a implementação e formação de diversas políticas públicas. E o SUS também, né? O SUS foi criado por uma lei, né, nos anos 90, mas que demanda a criação de uma série de políticas, né? É meio que a lógica do cabo de aço, que vocês devem ter visto na disciplina. É uma grande política, mas dentro dele tem várias políticas. E é o que a gente vê nesse sistema hierárquico que eu apresento aqui para vocês. Então, a gente tem pelo menos três níveis de atenção, né? Atenção básica, a média complexidade, que são as especialidades, e a alta complexidade, que é o nível terciário. E aí, dentro de cada um, tem ali os serviços que são compostos. O que é o que tem de diferente aqui em relação às duas primeiras ondas de direitos sociais, de políticas sociais? É que, inicialmente, só tinha alta complexidade e especialidades. E isso ainda não estava dividido de forma hierarquizada, que nem eu estou apresentando aqui para vocês, como é o funcionamento do SUS. Né? Era alta complexidade e especialidade, o indivíduo adoecia, chegava no hospital e era atendido. Né? Não tinha essa divisão, essa hierarquização dos sistemas. Claro, existia uma organização, não era uma coisa caótica, mas não dessa lógica de atendimento integral, né? E aí, com a criação de um nível de atenção básica, saúde, vem essa lógica da prevenção, né? Uma política pública essencial, né? Diversos países apontam, Canadá, Cuba, Reino Unido, como um dos pilares para a organização de um sistema de saúde de qualidade, o fortalecimento da atenção básica. Por quê? Porque é o nível de atenção que vai organizar os outros dois. Né? Se a gente tem uma atenção básica que funciona direitinho, o indivíduo vai ser atendido no posto de saúde e talvez não precise ele procurar um cardiologista, um pneumologista, porque a demanda dele pode ser resolvida ali num serviço que tem um custo para o Estado muito mais baixo do que uma especialidade, do que procedimentos complexos, da urgência, emergência. Então, o investimento na atenção básica, ele é determinante tanto para a organização do sistema, porque daí toda a identificação das demandas de saúde da população passa por esse nível, quanto também a identificação dos problemas de saúde, né? De como resolver esses problemas sem precisar fazer um encaminhamento para uma especialidade ou para um serviço mais complexo. Bom, é basicamente isso. Isso, eu tentei resumir um pouco, né? É um assunto que daria uma aula com um debate bem grande, sim, mas visto o contexto de pandemia, que a gente não pode estar junto para discutir, para trocar de forma mais calorosa, digamos assim, né? De realmente poder tirar dúvidas, assim, eu tentei sintetizar um pouco mais isso, né? Eu acho que o que vocês devem ter bem em mente que essas duas ondas têm como um marco a questão de que elas não eram universais, né, as duas primeiras ondas, a primeira muito ligada a aspectos corporativistas, né, então eram institutos relacionados a categorias funcionais que davam benefícios bem restritos ao trabalhador que tinha vínculo empregatício. Né, na segunda houve uma expansão de instituições, mas ainda se permanecia sem uma universalidade, né, quem tinha acesso às políticas sociais, a serviços de saúde, era o trabalhador. E aí, pós
pós-1988, que é um marco que também vocês devem ter como muito claro para vocês, em termos de políticas públicas no Brasil, a Constituição Federal de 88, é onde a população passa a ser considerada cidadã, né? O status de cidadania da população muda após a Constituição de 88, que é onde todo mundo tem direito a esses benefícios, não é só o trabalhador, não é só a pessoa que contribui com o INPS. Todo mundo, porque todos nós temos direito a cuidar da nossa saúde, a direito à educação, enfim, é um pouco por aí. E aí, David? Falei demais. Pessoal que está aí,